A Transportes Campo Grande e a Aviação Palmares acabaram de receber VIP-5 de segunda mão. E a pergunta que não quer calar: quanto tempo vai durar esses ônibus? Meu nome é Márcio e você está no Mobilidade RJ? Duas das piores empresas de ônibus do Rio de Janeiro receberam VIP-5 seminovos vindos da Santo Antônio e da Nova Cap. São ônibus com menos de 3 anos de uso. Parece que é aquele brinquedo que a mãe e o pai compra para a criança, né? Dá e fica com aquela pena de entregar, porque de tão novo que é, e sabe que aquela criança vai destruir aquele brinquedo. E vai acontecer, né? As duas empresas da Zona Oeste a gente sabe que não está muito bem financeiramente, mas estão se reerguendo, aos poucos comprando ônibus seminovos. Podemos dizer que no quesito manutenção, aparentemente a Palmares é um pouco melhor do que a Campo Grande, né? Até mesmo podemos dizer que a Palmares melhorou em comparação aos últimos anos da Pegasus, que parecia a Campo Grande de hoje em dia. Fora a questão manutenção, existe também a questão das estradas por onde esses ônibus andam, que pode até ser ruas esburacadas, muito quebra-mola, e dependendo do motorista, né, o cupim de ferro que dirige esses ônibus, complica um pouco mais. Principalmente a manutenção, né? Fica aquele negócio ali meio fora as linhas longas, como as da Campo Grande, que tem linhas que vão para o centro do Rio. Então, olhando e comparando as duas empresas, as suas condições de manutenção, podemos dizer que a Campo Grande é um pouquinho pior do que a Palmares. Sendo assim, na Campo Grande, os seus ônibus vão se acabar mais rápido. Os VIP-5, ó, não sei como é que vai ser, hein? Praticamente esses VIP-5 da Nova Cap foram vendidos para um desmanche, podemos dizer assim, porque aos poucos o ônibus vai quebrando uma peça, outra. Aí esses ônibus vão virar mutantes, né, no, na mão da Campo Grande para continuar rodando o máximo de tempo que puder. Eu vejo, no meu pensamento, esses VIP-5 rodando aí numa 388, ou numa 397, uma 393, batendo mais do que liquidificador velho. E daqui a alguns anos, por falta de manutenção, já penso nesses VIP-5 aí com frente de VIP-1, para ficar uma coisa daquele jeito, né? Aquela lindeza. Mas claro, a torcida é para que os carros fiquem melhores do que os últimos VIP-4 comprados pela Campo Grande e vieram de segunda mão também de outras empresas, mas que parece que já estão com ronco de caminhão velho. Os da Palmares, eu espero a mesma coisa, que dure bastante e que possam melhorar a qualidade dos seus serviços prestados nas linhas da Zona Oeste. E para você, qual empresa vai cuidar melhor dos VIP-5? A Palmares ou a Campo Grande? Vamos ver os bancos de aposta e como seria aquele velho filme de terror do bonequinho do triciclo que começa os jogos. Se inscreva no nosso canal, deixe seu like e obrigado a todos.